Salve-se quem puder. Hoje, Kira foi obrigada a desistir do noivo pra Renatinha não revelar que ela tá viva. A defunta praticamente implorou pro Rafa voltar pra mim. A carta que você obrigou a Kira escrever é só uma, né? As cartas serão quantas eu quiser. Quantas forem necessárias até o Rafa se reapaixonar por mim. No final dessa semana, Salve-se Quem Puder vai dar uma pausa. Mas na próxima segunda, você começa a assistir uma história de conquistas e sonhos. Quer dizer que você quer ter um filho, tá bom? Que bonito isso. Por que não? Só falta o pai. Uma versão especial e totalmente demais.